5, 4, 3, 2... Tomou um susto, o que você tem que fazer? Espera ele relaxar, ficar à vontade, bonitinho, porque você fica lá. Ele lá, relaxa, aí quando ele relaxou, aí sim você vai e penetra metade do dedinho. Lambuza todo ano, lambuza o seu dedinho, lambuza todo ano. Lambuza o seu dedinho, lambuza todo ano, lambuza o seu dedinho, lambuza todo ano, lambuza o seu dedinho, encostou, penetra o dedo inteiro, lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou, ai que susto, encostou, contraiu, relaxou, lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou, ai que susto, encostou, contraiu, relaxou, lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou, ai que susto, encostou, contraiu, relaxou, lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou, ai que susto, encostou, contraiu, relaxou, lambuza o dedo, ai, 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 se fosse o meu, lambuza todo ano, lambuza o seu dedinho, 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 encostou, penetra o dedo inteiro, lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou, ai que susto, encostou, contraiu, relaxou, lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou, ai que susto, encostou, contraiu, relaxou, lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou, ai que susto, encostou, contraiu, relaxou, lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou, ai que susto, encostou, contraiu, relaxou, lambuza o dedo, ai, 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 se fosse o meu, lambuza todo ano, lambuza o seu dedinho, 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 encostou, penetra, ai se fosse o meu.